Eu vou atirar, essa é minha vibe. E pinino reais, porque meu piru tá snipe. E pinino. Fala aí pessoal, beleza? Que eu de hoje com mais um vídeo pra vocês. Nessa vez aqui estamos um jogo novo, cara, aqui no canal. Acho que é o primeiro MMORPG do canal, que é esse Asta Online, galera. Se você já ouviu falar do Asta Online, ele é um jogo bastante conhecido. Ele é conhecido bastante lá na Ásia, lá fora. E agora ele tá chegando aqui pro Brasil, ele tá chegando aqui na América Latina, esse game, cara. Esse game zica, cara, que é o Asta Online. E eu fui convidado pela empresa do jogo pra estar mostrando esse jogo pra vocês aqui, pra vocês conferirem esse jogo em primeira mão, clã. Galera, tem dois servidores aqui, como vocês podem ver. Tem um servidor Oeste e um servidor Ash aqui. Vamos entrar nesse servidor aqui que eu não tenho personagem ainda. E vamos criar o nosso personagem. Galera, primeiramente, aqui tem as duas facções, como vocês podem ver aqui, ó, as duas facções, os dois reinos que você pode escolher um dos dois lados pra você jogar nesse lado. Então a gente vai escolher esse lado aqui porque eu achei essa mina aqui mais bonita e essa bola de fogo aqui mais atraente. Então vamos escolher esse reino aqui, que é o reino do Hashiganshen, mano. Hashiganshen. E galera, eu não jogo tanto RPG, mas eu joguei pra caramba RPG, eu já joguei bastante RPG. E eu jogava um RPG bastante conhecido aqui no BR, mas só que ele meio que faliu o game e quase ninguém mais joga. Então, se você também jogava RPG e tá querendo entrar num RPG novo, eu sugiro que esse game aqui, cara, é um dos melhores pra você entrar, começar aqui, porque o game tá em open beta ainda. Então você pode entrar aí, pode ficar bastante com nível bastante alto daqui pra frente. Então vamos lá, clã. Tem aqui são as tribos, né, que são as classes aqui que você pode escolher. Tem a tribo do humano, tem o do Globin e tem o do Yao, mano. E eu vou escolher aqui dos Globins, cadê? Não, vou escolher o humano e vamos lá, deixa eu ver qual eu vou escolher, cara. Pam, pam, pam. Eu vou escolher o humano e eu vou de arqueiro, porque é o que eu acho mais delícia, é arqueiro, cara. Porque o arqueiro eu acho muito apelão, cara, porque você fica atirando de longe nos caras, você vê a treta lá e você fica dando de longe os tiros e depois você corre e dá de longe, mano. Então vamos de arqueiro aqui e vamos criar o nosso personagem aqui. Já escolhemos o nosso arqueiro, vou escolher masculino mesmo. Aqui tem os Globin, né, que é meio que uma raça diferente. E tem também o Yaos aqui, que é os nossa, os caras do cabelo branquinho, delícia, o Zemo aí. Então vamos que vamos aqui. Vamos escolher aqui o humano e vamos escolher o arqueiro aqui. E vamos entrar aqui no game. Galera, o jogo, como vocês podem ver, cara, o gráfico do jogo é bastante bonito, cara. É meio que cartoon. Meio que em cartoon e... Nossa, cara, o jogo é muito lindo, cara. Vocês podem ver o efeito aqui das águas e tudo. E vamos lá, vamos agora criar o nosso personagem, cara. No RPG, cara, o que demora mais é você criar o personagem. Pelo menos eu demoro pra caramba, mano. Então vamos criar o nosso aqui. O nosso personagem vai ser... Vamos ver aqui. Vamos digitar o nome do personagem. Primeiro o nome, cara. Vamos escolher um nome bem bonito pro nosso personagem. Como ele é arqueiro, ele vai ser, sabe quem, cara? Ele vai ser o Arrow. Não, vai ser o Oliver... Oliver, de Oliver Queen, do Arrow, né? Vai ser Oliver Oco, mano. Porque vai ser uma mistura de Oliver Queen com Jailson Man. Então vai ser Oliver Oco, mano. Então vamos lá, vamos carregar, vamos criar um cara bem forte. Como é que eu tiro a armadura dele aqui? Deixa eu tirar aqui a armadura. Como é que eu tiro a armadura? Então vamos lá, clã, aqui, descobrir onde que tira a roupa aqui, cara. É aqui, ó, você tira a sua roupa. Então tiramos aqui a roupa do Oliver Oco aqui. E agora vamos escolher aqui o corpo. Vai ficar esse corpo aqui mesmo, vai ficar um corpo de monstro. Cara, vem monstro. E agora vamos escolher aqui uma cara pré-definida. Não, vamos escolher aqui uma cara pré-definida. Vai ser essa, nossa, essa cara aqui tá zica, hein. Vamos mudar aqui a expressão dele, colocar uma expressão de mal. Moleque, tem que fazer cara de mal. Vira homem, Jailson. Vira homem, Jailson. Oliver Oco, vamos lá, aqui tem as maquiagens, não quero maquiagem, porque nós é homem mesmo, cuzão, nós é zicão mesmo. Vamos escolher aqui uma barba. Como que é a barba do Jailson, mano? A barba do Jailson é assim, né? Jailson, penteado do Jailson, penteado do Jailson é assim, não tem nenhum penteado careca não, mano. Penteado careca não tem, vai ser assim mesmo. Vamos escolher a cor do cabelo, não tem cor, nosso cabelo, vamos escolher, vamos colocar nossa barba dessa cor aqui, ó. Tá ficando zica, hein, mano. Tá ficando zica. Cor de pele. Cor de pele vai ser qual cor? Vamos ver aqui. Branco, muito branco. Essa cor aqui não. Vai ser essa cor aqui, mano. Já chamo, cara. Nosso personagem perfeito, Oliver Oco, está pronto para a batalha, clã. Vamos dar um enter aqui. Vamos, já criamos aqui nosso personagem. Vamos agora o quê? Começar. Olha o tamanho da teta do Jailson, mano. Do Oliver Oco, mano. Não é Jailson não, cara. É Oliver Oco. Vamos começar o game e let it go, clã. Você pode digitar o nome do item facilmente em troca usando Shift mais o botão direito do mouse. E aqui, vai, como vocês podem ver, vai aparecendo várias dicas pra você, pra se você
É um iniciante no game, se você não manja muito do RPG, você pode jogar bastante fácil esse game, porque esse jogo tem bastante tutorial e ensina totalmente, e ensina quase, e basicamente tudo, cara. Então você vai manjar pra caramba do game e tá carregando aqui a barra e vamos esperar carregar. E aqui eu acho que é uma pequena cutscene que vai mostrar um pouco da história do game, todo jogo tem uma história, e esse não é diferente, tem a história aí, vamos lá ver. Samsara가 승리한다면 천계는 아홉 번째 신으로 말미암아 파멸할 것이며 수많은 열반 전사들은 신들의 옥좌에 앉게 될 것이다. 삼사라에 깃든 오행이 없었다면 열반 전사들은 신들과 맞설 수 없었을 것이다. 그러나 전시원은 아리타의 육과 영이 찢어 죽음의 신 흙을 끄집어냈다. 또한 두 번 다시 하나 되어 맞설 수 없도록 삼사라를 두 세계로 나누었다. 이날 이후로 세계는 아수와 황천이라는 두 세계로 나뉘었다. 그리고 마지막 순간 구원자의 손을 잡지 못한 당신 기억을 잃은 채 두 세계 어딘가에 떨어지고 말았다. Beleza, clã. Começamos aqui no jogo. Aqui já entramos aqui depois da cutscene. Você começa aqui. Você recebeu um ponto grátis do Espírito Divino para a criação. Você recebeu um ponto, beleza. Já vamos começar aqui. Vamos ir nesse NPC aqui. Pra gente pegar nossa missão aqui, ó. Você aperta aqui no NPC. Ele vai dar uma missão que é aterrissagem de emergência. Você não é membro do Bicardan ou é um funcionário público porque você veio aqui, então tá... Mano, eu vim aqui porque eu quero jogar o game, clã. Eu quero jogar, mano. Me dá um dinheiro aí, mano. Vamos apertar aqui. Você aperta F pra aceitar. Beleza, aceitamos. Ganhamos um baú aqui. Vamos aqui ver o início, basicamente, como todo jogo. É só o tutorial do jogo. É basicamente isso, cara. Todo jogo é assim. No início é um tutorial. E aqui vamos abrir aqui. Ver o que ó, ganhamos aqui nossos itens, mano. Ganhamos aqui nosso arco. Essa roupa aqui também. Vamos ganhar aqui essa roupa aqui. Mais isso daqui. Vou equipar tudo, mano. Beleza, clã. Nossa, eu usei os bagulho, mano. Como eu sou burro. Como você é burro, Joshua? Então vamos lá, clã. Aqui, esse aqui é o jogo, cara. Vocês podem ver aqui tem... Isso aqui são NPC, né? São personagens do próprio game. Não são players, mas você acha... Quase sempre você acha players aqui. E o jogo não tem tantos players ainda porque ele tá em open beta ainda. Então é a chance, cara, agora de você jogar esse jogo e ficar entre os top 1 lá do game. Se você começar agora, eu acho que tem mais missão aqui. Vamos ver o que tem aqui com esse cara aqui. Fala aí, mano. Você sabe como lutar? Claro que eu sei, mano. Eu sou um ninja, cara. Como você tá perguntando se eu sei lutar, mano? Eu sei lutar sim, Berg. O cara me deu... Eu te dei uma ordem, tá bom, cara. Qual a ordem que você me deu? Mate, Bicardan, Assault, Trope. E, cara, como vocês podem ver, cara, aqui no início do jogo é só tutorial mesmo pra você aprender como que joga, como que funciona tudo. E eu tenho que matar esse cara aqui, ó. Vamos lá. Eu tô de arqueiro, que eu acho o arqueiro bem apelão, ó. Que você pode atirar de longe nos caras e você não toma dano. E eu não matei o cara. Eu matei sim. Matei o cara sim. Reporte para o acidente. Beleza. Onde é que ele tá? Vamos rastrear. Aqui você pode rastrear e pode ver aonde o cara tá. Ele tá ali, mano. Vamos lá, clã. E é basicamente isso, cara. Esse aqui é um RPG. Ele tem todo o sistema que todo RPG tem. Tem um sistema de PVP, tem um sistema de clã contra clã. Que é, cara, que é 100 contra 100 ou 200 contra 200, mano. Eu não sei quanto é esse jogo. Mas eu sei que é basicamente isso. Eu sei que tem uns monstros no jogo que é bem grande, cara. Eu tava vendo uns vídeos aí dos caras jogando. E tem um tipo, tem uns monstros pra você matar que é muito louco, cara. É muito grande. E você pode ver que o gráfico do jogo também é bastante delícia, cara. Que você pode aproximar sua câmera aqui, ó. Mais perto do seu personagem, se você quiser. Você pode jogar assim, ó, em meio que terceira pessoa bem perto. E você pode jogar também bem longe, se você curte jogar mais longe assim também, ó. Nossa, a câmera vai bem alto, mano. E é aquele jogo bem delícia, aquele RPG clássico. Só que esse aqui também tem várias coisas novas, hein? Tem sistema de craft, tem busca de tesouro, tem medalha, tem melhoria de sistema. Você pode craftar seus itens e fazer várias coisas, mano. Vamos ver aqui, vem aqui. Vamos falar com esse brother aqui. A batalha está durando muito tempo para eu... Tenha perdido noções das coisas, mas eu teria que colocar um único golpe e tal. Tá, vamos lá. Vamos aceitar aqui a missão do cara. E você vai fazendo essas missões aqui no início. É mais que missão tutorial pra você fazer.
E você vai, tipo, aprendendo como que o game funciona e tudo, mano. Vamos lá aqui fazendo as coisas aqui, fazendo mais missão. Estamos aqui na Vila de Sara. Vocês podem ver aqui, ó, Sara. Eu acho que é Sarra. Ó, Sara. Vila de Sarra. Sahana. A gente tem que ir aonde agora? Temos que ir aqui, né? Vamos falar aqui com o guia do aprendiz. Vamos falar aqui com o guia do aprendiz. É, nossa, vamos ver essa mina aqui de perto, hein? Opa, olá, gata. Tudo bem com você? Já gostei de você. Olha aqui o Jailson, como ele é lindo, cara. O Aro, Oliver Oco, né? Que Jailson, mano. Oliver Oco. Vamos fechar aqui. É, vamos ter... Temos uma missão aqui. Converse com na frente da loja de Afrina, beleza. Temos que conversar com quem, mano? Vamos aqui, cadê? É com esse daqui que tem que conversar? Você sabe sobre desmontamento? Sei não, cara. Me ensine, por favor. Desmontamento é para obter material de destruir do equipamento que você tem. Você sabe como fazê-lo, então é melhor fazê-lo por si mesmo. Tá bom, tudo bem. Eu vou aceitar a sua proposta. Eu venho aqui no meu inventário. Desmontar. Ah, entendi. É pra mim abrir meu item. Tô ligado. Ah, sim. Muito obrigado por me ensinar isso, moça. Você é muito legal, hein, moça. Agora eu tenho que ir aonde? Vamos lá, vamos confirmar isso aqui também. Subimos de nível, cara, e ganhamos uma nova, um novo poder aqui, que é esse poder aqui do grau, do Snip. Eu acho que é isso, grau 1, tamo no level 1 nesse poder. E olha, é basicamente isso, cara, o RPG. Ele é um RPG como todos os outros, mas ele tem várias coisas diferentes no game. Então é isso, galera, esse aqui é o Ashton Online, cara, pra você, esse é só um vídeo só pra você conhecer mesmo o jogo, porque se eu vou fazer todas as missões do início, cara, vai demorar pra caramba o vídeo vai ficar com mais de uma hora de vídeo, só com as missões iniciais do game, e você pode também, jogando direto aqui que nem eu, você pode matar esses caras aqui, ó, zicamente aqui, ó, porque eu sou o arqueiro, eu sou o Arrow Oak, moleque, sai daqui, nigga, já vou usar meu poder aqui, nossa, cara, onde é que o cara voou, mano? Onde o cara voou, Berg? Vem cá, nigga. Deixa eu usar no 2 aqui, ver o que ele faz. Matamos aqui, aí você mata aqui, você pode pegar o item do carinha aqui. Apertando F, você pega tudo de uma vez. E, galera, esse aqui é um jogo, cara, Asta Online, é um RPG bem novo aí. Que tá em Open Beta aqui no, na América Latina. E eu recomendo pra caramba esse game. Vamos ver se a gente acha aqui um NPC mais da hora pra gente matar aqui. Um bootzinho mais zica aqui, porque esses boots são muito fracos pra mim. Para o Oliver Oco. Vamos procurar aqui um boot da hora, mano. Eu acho que por aqui tem um lobo que é bem grande, cara. Que dá pra gente tentar matar ele. Onde que ele fica? Não é por aqui, é por aqui. Vamos lá. Vamos atrás do lobo, cara. Acho que é um lobo meio que mutante, bem grande, mano. Vamos ver se a gente acha ele por aqui. Eu acho que ele fica por aqui. Eu tava jogando agora há pouco. Agora há pouco não, algumas horas atrás, pra ver como que era o game. E tem um lobo que é bem... Tá ali um lobo, cara. Olha o tamanho desse lobo, mano. É o Great Wolf, mano. Vamos tentar matar esse cara, mano. A gente tá level 2 ainda. Mas... E ele é bem forte, cara. Vamos ver se consegue matar ele. Mas a gente tá com arqueiro. A gente dá um tiro de longe e corre, mano. Ó, vamos lá, ó. Um ataque, mano. Cuidado, mano. Vamos lá, Berg. Tá chegando várias mensagens aqui pra mim. E eu vou matar esse lobo porque eu sou zicão. Nossa, onde ele voou, velho? Vem, lobão. Vem, lobo. Pega a flecha. Flecha ungida! Toma, lobo. Nossa, não tirou nada dele, mano. Vou falecer, mano. Nossa, corre, nigga. Corre, nigga. Tô sangrando. Usa a vida. Usa a vida. Beleza. Usamos vida. Sai daqui. Você joga ele longe. Não, imagina o 3, no 3. Nossa, voa longe. Voa longe, nigga. Pega agora. Nossa, não tira nada de vida dele, mano. Eu tava level 5 na minha outra conta aqui. E eu tirava muita vida dele, mano. Faleci, velho. Faleci, não. Nossa, faleci, mano. Eu tava level 5, eu matei esse lobo com umas 4 porradas, mano. Já morri, velho. Porque eu tô level 2, tô sem, tipo, a minha... O meu poder tá muito fraco, clã. Tá muito fraco. O Jailson, o Arrow, o Oliver Oco, tá muito fraco ainda no game. E aqui tem a sua, ó. Tá pedindo pra mim distribuir os pontos que eu ganhei, ó. Vamos aqui em habilidade. Eu acho que é aqui. Não, né? Habilidade não. É, aonde? Equipamento... Ah, é aqui, ó. Aqui eu posso aumentar os meus pontos que eu ganhei, ó. Tenho 4 pontos aqui que não estão sendo utilizados. Vou aumentar o ataque e o HP, mano. E o crítico também. Vou aumentar mais o ataque para o nosso ataque ficar mais forte. Vamos salvar aqui. Confirmar. E beleza, clã. Confirmamos aqui. Podemos fechar aqui. E tem muita missão pra gente fazer aqui, ó. Nesse modo, nesse guia do início aqui. Tem várias missões pra você fazer. E quando você termina, eu acho que você termina já no nível 6, eu acho.
o nível 7 por aí, quando você termina aqui, faz todas essas missões aqui. Só que demora bastante, então eu não vou fazer todas essas missões. É só pra mostrar pra vocês como que funciona o game, como que o jogo é, cara. E o jogo é assim, cara, essa delícia de game aqui de RPG, que fazia muito tempo que eu não jogava e tinha até esquecido como que é uma delícia jogar RPG, mano. Então é isso, cara, basicamente é esse o jogo, cara. Espero que você curtiu esse game, cara. Se você gostou do jogo, tá na descrição do vídeo pra você baixar o primeiro link aqui do jogo. Também tem as redes sociais do jogo, cara. Tem o Facebook, tem o Twitter, tem todas as redes sociais do jogo aí. E tem um link pra você baixar o jogo, se você curtir, é claro. Tem várias formas pra você baixar aí. E vamos ver essa mina aqui. Oi, gata, tudo bem? Como é que eu falo com ela, mano? Oi, gata, vamos dar um rolê com o Oliver. Ô, gata, você tá afim de dar um rolê? Chum. O nome dela é Sung Hee. Como é que é? Você tá me olhando? Por que você tá me olhando assim, mina? Só olhando assim, mina. Galera, então é basicamente isso, cara. Espero que você tenha curtido o jogo. Vamos tentar matar esse cara aqui, ó. Da Escapé de Resistência. Vem cá, nigga. Olha, esse, cara, essa magia é muito louca, cara. Essa flecha. O cara voa muito longe, mano. Morre, nigga. Faleceu. Vamos pegar aqui o nosso ourinho. Beleza, pegamos tudo. Então é isso, galera, espero que tenha curtido o jogo, cara. Se você gostou, já sabe, deixa aquele seu like no vídeo, que fortalece pra caramba aquele seu like. Também baixa o jogo se você curtir e quiser jogar com nós aí, me adiciona aí. Eu sou o Oliver Oco, é só me adicionar aí que a gente joga junto. A gente pode fazer uma missão junto aí, que eu vou jogar esse jogo aqui por um tempo também. Eu acho que vou continuar jogando aqui o jogo. Então é isso, valeu, falou, um abraço, até o próximo vídeo. E fui, não esquece de baixar aí, é nóis, falou. Fui.